assim, ó. Oxi. E aí, seu Raimundo? Desce? Tá bom? Nível 48, outro nível 12, ele nível 3. Meus amigos, será? Ai, tem cabelo do lado. Tem cabelo do lado, tô pegando cor. Thank you.
mang. Essa partida não é esperta, mas não é o nosso. Espera aí.
Namanya teh pasar dia.